Já que você quer salgado, só toma aqui, ó, o salgado aqui, ó. Toma aqui o salgado. Nossa, moço. Nossa, não acredito que o filho do prefeito veio aqui de novo. Vou lá atender ele. Bom dia, seu Felipe, tudo bem? Bom dia, dona Dalva, tudo bem, e você? Tô ótima, o que você vai querer hoje? Então, mesmo de sempre. Ah, então tá, vou lá preparar sua coxinha e já já eu volto. Você vai querer beber alguma coisa? Tem suco de laranja, de maracujá, de uva? Pode ser um suco de uva mesmo, tá? Então tá bom, já já eu volto, tá? Tá bom, obrigado. Aqui está seu salgado. Bom apetite, viu? Aqui, seu Felipe, sua coxinha. Muito obrigado. Por nada. Qualquer coisa é só me chamar, tá? Tá. Oi. Ah, sim, cara. Que horas que é mesmo? Aham. Ok. Então tá bom, então. Falou. Nossa, que fome. Até um dia que eu não como nada. Nossa, acho que eu vou naquela lanchonete pra te arrumar alguma coisa pra me comer. Não, ok então. Às 10h30 tá marcado, tá? Moço, não tá, tem como tchau. O senhor me arrumar um salgado, não? Tem comida aqui pra você não, sai daqui, vamos, vamos, sai, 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 sai! Oi, moço, bom dia. Que é que você quer, hein, moleque? Desculpa o incômodo. Não tem como o senhor me dar um pedaço do salgado, não, que eu tô com muita fome. Já tem um dia que eu não como direito. Que salgado o quê? Vai caçar o que fazer? Você não tem um trabalho, não? Não, moço, é que eu tô com muita fome. Quem tá com fome é você, né? Eu não, o problema é... Olha aí o que você fez. Já que você quer salgado, nossa, só toma aqui, ó, o salgado aqui, ó. Toma aqui o salgado. Nossa, moço. Nossa, moço, por que você fez isso? Porque é isso que você merece, seu nojento. Sai daqui. Nossa, que moço sem educação. Que mindinho nojento. E agora o que eu vou comer? Meu salgado caiu no chão. Seu Felipe, o que aconteceu? Então, dona Dalva, eu tava comendo meu salgado aqui de boa. Vai, chega o mindinho lá, me atrapalhando. Meu salgado acabou caindo no chão. Eu fui, peguei e esfreguei na cara dele pra ele aprender. Nossa, seu Felipe, desculpa, tá? Pelo ocorrido. Eu vou pegar outro salgado pro senhor. Aí não precisa o senhor pagar não, tá bom? Pior que eu nem sei se vai dar tempo, porque eu tenho uma reunião marcada 10h30. Não, não tem nada não. Vai dar tempo sim, eu vou... trazer pra você agora, tá bom? Ok, obrigado então, viu? Por nada. Aqui, seu Felipe, seu salgado, tá bom apetite. Qualquer coisa pode me chamar, viu? Tá, muito obrigado. Moço, moço! Tá bem, moço? Bebe o suco. Tá bem, moço? Nossa, você salvou a minha vida. Se não fosse você, eu nem sabia o que ia acontecer. Depois de tudo que eu fiz com você, te humilhei, passei salgado na sua cara, você ainda me ajudou. Nessa vida eu aprendi muitas coisas, né, moço? Minha mãe sempre me ensinou. Que nessa vida não pode desprezar ninguém, mesmo a pessoa estando errada, fazer o bem sem olhar quem. Tá certo. Mas por que você mora na rua mesmo, hein? Ah, minha mãe se foi aos meus 10 anos de idade, eu tive que tomar essa decisão. Nossa, cara. Me desculpa mesmo pelo que eu fiz com você, tá? Não queria ter feito isso, é porque eu tava quase atrasado com a minha reunião. Me desculpa. Senta aí, eu vou te pagar um lanche. Ô, dona Dal, faz um salgado pra ele aqui e um suco. Então, cara, eu queria te ajudar. Você aceita uma ajuda minha? Aceito sim. Depois que você lanchar aqui, eu vou te levar lá pra casa pra você tomar um banho e trocar de roupa, tá? E você pode ficar morando lá comigo. Sério? Sim.